Que foi, cara? Veio me encher meu saco de novo? Ah, que foi? Não, pô, só tô mexendo no celular. Que foi? Ó, se for algum favor que eu tenha que sair da cama. Perdão, maninha, mas eu não vou fazer, não. Que foi? Não aconteceu nada, ué. Tô normal. Ah, sei lá, tomei um toco. Para, não ri da minha cara, assim. Eu fui mandar mensagem pra novinha e acabei levando um toco dela. Acontece, né? O que que você quer? O que que você veio aqui me perturbar? Ah, então quer dizer que eu sou a segunda opção sua, né? Você só me procura quando você quer esvaziar o seu tédio. Ai, caça. Olha, você para de me arranhar. Você tem essa mania, cara. Olha, olha o tamanho da sua unha. Caraca. Não, não faz isso. Eu vou deixar a manhã crescer e vai te arranhar também. Tu vai ver, sua besta. O que que tu quer? Jogar agora? Pô, eu não vou ligar meu PC agora não, velho. Ah, pô, você tem algum jogo legal pra eu instalar? A gente joga. O Tei. Eu falei com ele, era umas 3 horas da tarde, ele tava em casa. Ele falou que ia ficar em casa o dia todo essa semana. Mas sei lá, né, vai que ele saiu. Por que você tá perguntando? Nada. Ah, tá. Esqueci que você e o T tem um lancezinho, né? Ridículo. Nada. Eu com ciúme de você? Tu acha que eu vou ter ciúme de você, Sene? Tá louca? Sonho. Vai dormir, vai. Tá, cara, entrei. Eu vou falar com o Terran pra ele entrar também. Vou falar que tu vai jogar também. Ele rapidinho vai entrar no jogo, tu vai ver só. Ele é interesseiro. Vai botando aí no Roblox. A gente vai jogar Roblox agora. Aqui. Tei. Oi, mano. É o seguinte, você tá em casa agora? É, eu tô, por quê? Você tá com sono, vai dormir, vai fazer alguma coisa, vai ficar só em casa deitado? Não, eu não vou sair não. Tô em casa, de bobeira mesmo, por quê? Pelo amor de Deus, não me peça pra sair. Não, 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 não é isso não. Você topa jogar? Agora, dá uma jogadinha. Desenrola, bate, joga de ladinho. Vai, Taiunga. Joga de ladinho, uai. Depende. Só eu e você? Não. Mas CN também vai jogar. Tá, beleza, vai entrar. Qual jogo tu vai jogar? Não sei, cara. Eu tava pensando em Roblox, mas do jeito que tu é, tu gosta de jogo violento, ela também, né? A gente pode jogar algum jogo de tiro aqui. Sei lá. Fortnite. Tá, beleza. Eu vou jogar pelo PC, tá? Aí qualquer coisa você me fala, ou sei lá. Você liga em chamada, Discord, alguma coisa do tipo, tá ligado? Não, faz o seguinte, vem aqui pra casa. É rapidinho, vem aqui. Meu pai não tá aqui, minha mãe não tá aqui, tá tranquilo, vem pra cá. Ah, tá, fechou, beleza. Já vou. Qualquer hora eu tô chegando aí. Valeu. Ah, para de se fazer de santinha, tá? Porque eu sei que você tá louca pra ver ele. Ah, não faz essa carinha de santinha não, tá? Tu vai ver quando o papai saber disso. Ah, não sei, né? Se você ir lá na cozinha pegar um copo de água pra mim, talvez eu não conte pro papai quando ele chegar do trabalho. Tô brincando, não vou contar pra ele, não. No momento certo ele vai ficar sabendo. Pela sua boca e pela boca do Tei, tá? Eu vou jogar pelo celular mesmo. Aí ele joga aqui pelo PC e tu joga no celular também, tá? Esperar ele chegar. Ai.
Abriu a porta. Tomando a preguiça. E aí, cara, tá de bobeira aí, de boa, cara, qual foi? Pô, cara, eu trabalhei o dia todo, tô mais cansado. E aí, como que vai ser? Pô, tu joga no PC, no meu PC, eu e a Sena a gente joga no celular, entendeu? Ah, tá, pô, beleza, vai ser Fortnite mesmo? É, pode ser. Ah, tá. Caraca, tem você é o pior jogador que tem. Na moral, eu, cara, eu, não, tô sem palavras, cara. Sem palavras, até a CN tá melhor que você. Caraca, nossa, Jungle, ela faz isso com você? Lembraria da Penha pros homens também, tá? Ridículo. Ah, perdemos. Ei, que legal. Culpa minha por quê, garota? Você enxerga? Você que tá aí vidrada nos olhinhos do Teino, para de olhar para ele. Era pra você ter matado o último cara e você perdeu. A gente perdeu por causa de você. Ah, se manca você. Cala a boca você, garota. Se enxerga. Ei, acabou. Acabou a briga. Eu tô aqui, tá? Meu Deus. Pô, eu tô na mó larica, mó fome. Tem nada pra comer nessa casa, não? Você é muito abusado, tá? Você já é de casa, vai lá na geladeira, no armário, pega alguma coisa pra tu. Aproveita e pega água pra mim também, que eu tô morrendo de sede. Vamos comigo? Por que que tu vai com ele? Ele sabe onde fica a geladeira, onde fica a cozinha. Não, problema nenhum. De boa, pô. Pode ir. Pode ir. Que foi? O que que eu acho do Teyran dormir aqui? Bom, como o meu amigo, meu melhor amigo, eu acho super tranquilo, de boa. Agora, como o meu cunhado. Não. Não. O papai não tá em casa, a mamãe não tá em casa, então quem é manda nessa casa aqui agora sou eu, entendeu? Porque eu sou mais velho que você. Ele vai dormir aonde? No seu quarto. Tá de sacanagem, né? Não, garota, não é questão de ciúme. É que o papai precisa saber antes. Vocês só estão ficando e eu tô vendo que esse negócio aí de relacionamento vai levar a sério e tal. Vai... Enfim, vocês vão começar a namorar. Mas, cara, você tem que contar pro papai. Tu sabe que ele odeia mentira. E ele já te perguntou se você e o Terran tem algum lance e você falou que não, mesmo vocês dois tendo, entendeu? Agora, o papai vai chegar ao trabalho tarde, umas 2 horas da manhã, vai encontrar o Terran aqui, ele vai falar o quê? Só se ele dormir aqui no meu quarto, pô. É, sei lá. Ele dorme na cama, sei, não sei. Se enxerga. Eu e ele, a gente dorme no colchão, no na cama, e você dorme no chão. É o jeito. Você não quer ficar pertinho do seu namoradico? Então, pô. Estão falando de mim? É. É. Tamo sem. Enfim, você vai querer dormir aqui mesmo? Ah, pô. Se você deixar, né? Tá, pô, de boa. Só se você dormir no meu quarto. Tá, ah, pô, tem problema não. Que isso? Só se você fizer uma pipoquinha pra gente, uma cocazinha, uma Pepsi, a gente assistir um filme. Tá, beleza. Mas tipo assim, nada de cobertor entre vocês dois, tá? Como assim, garoto? Nada de cobertor cobrindo vocês dois, entendeu? Nossa, papai, tá bom, ui. Parece que ele é o pai da casa. Ei, eu tô ouvindo, eu ainda tô aqui, tá? E esse quarto é meu, me respeita. Beba água, beba água, beba água, beba água, beba água.